Daí, galera, que é o Gabriel Rocha do canal The Music Man, e o objetivo desse vídeo é explicar o que é a produção de áudio. Quando as pessoas me perguntam com o que eu trabalho e eu falo produção de áudio, elas me olham com uma cara como se não estivesse entendendo o que significa isso, e elas já perguntam: "Ah, mas como assim produção de áudio? O que você faz exatamente?" Então esse vídeo é para explicar esse tipo de serviço, que nem todo mundo entende bem ao certo o que é. É difícil explicar o que é a produção de áudio sem você usar alguns termos técnicos que só o pessoal do áudio entende, como compressão, equalização, mixagem, masterização. Então, ao invés de ir para esse lado técnico, eu vou diretamente usar alguns exemplos para facilitar o entendimento. Cenário número 1: captação de som. Quando um artista, um músico, quer gravar a sua composição, por exemplo, um voz e violão, ele quer gravar na casa dele ou quer gravar num ambiente externo, precisa de alguém para captar o som que está sendo tocado. Então, esse é um dos meus serviços. Eu vou até o artista, levo todo o equipamento de gravação, capto aquele som para depois editar o material, fazer todo o tratamento necessário e entregar a música finalizada para ele. Cenário número 2: edição e tratamento de som. Caso o artista ou a banda já tenha captado o material ao vivo ou no estúdio, ele também pode mandar para que uma outra pessoa faça o tratamento e a finalização daquele áudio. Essas etapas de edição, tratamento e finalização são conhecidas como mixagem e masterização no mundo do áudio. E esse também é um serviço que eu presto. Cenário 3: vinhetas. Vinhetas são aquelas musiquinhas que estão associadas a um programa ou uma propaganda ou um produto. E elas servem para chamar atenção para algo que está prestes a acontecer. Então, por exemplo, quando você escuta uma música assim, então esse som você já identifica na tua cabeça o que está vindo. É para isso que serve a vinheta, para criar esse vínculo. A criação das vinhetas, ela é uma parte de produção musical, tá englobada pela produção de áudio, mas onde o produtor ele tem que criar os arranjos, tem que ter um conhecimento de instrumentos musicais para conseguir fazer uma composição que tenha a ver com o produto, a marca ou o programa. Cenário 4: trilha sonora. Filmes, novelas, jogos, desenhos, praticamente todo entretenimento visual precisa de uma música de fundo para que fique legal. Então, a trilha sonora é essencial para contribuir para a emoção da cena ou para demonstrar a alegria do personagem, ajudar a sintonizar com o que está sendo mostrado visualmente. Se você colocar no mudo a televisão enquanto você está assistindo um filme, você vai ver que todas aquelas imagens já não causam a mesma emoção em quem está assistindo. Então, pense num filme de terror, por exemplo. Naquele momento que o assassino está prestes a atacar a vítima, a música está criando uma tensão muito grande na pessoa, certo? Então, a trilha sonora bem feita, aliada com uma produção de vídeo de qualidade, ela deixa completa a experiência do espectador. A composição de trilhas sonoras também faz parte do que eu faço. Cenário 5: podcasts. Para quem não sabe o que é um podcast, pense num blog falado ao invés de escrito. E qualquer pessoa pode criar um podcast. Basta fazer a captação do áudio falando sobre determinado assunto, editar aquele áudio e compartilhar o arquivo na internet, né? Que vai se tornar um episódio do podcast. O tratamento de som para podcast também é parte do que eu faço. E ele é necessário para que a mensagem que você está passando fique clara e nítida para quem está ouvindo. Cenário 6: audiobooks. Esse tipo de produção, assim como o podcast, também precisa da captação da voz do narrador,
o tratamento daquele áudio para ser finalizado e gerar os capítulos de forma clara e inteligível para quem estiver ouvindo. Além desses, tem muitos outros cenários onde a produção de áudio é essencial para garantir a qualidade final do teu trabalho. Bom, eu espero que esse vídeo tenha ajudado a esclarecer o que é esse mundo da produção de áudio. Eu vou deixar aqui na descrição o meu site e minha página do Facebook. Eu estou sempre postando coisas novas, assuntos relacionados à produção de áudio, trabalhos recentes. Então, se você se interessou e quer saber mais, curta lá, siga. É isso aí, até a próxima!